Bom, gente, vocês tiveram tempo de ler alguma coisa aí agora? De novo, quando eu insisto, eu fico meio bravo quando vocês não fazem o que está planejado, porque eu acho que vocês estão perdendo uma oportunidade importante, tá? Não sei se foi na hora de vocês que chegou aqui, tinha chegado aquele rapaz lá na semana passada, um rapaz que mora na Irlanda, trabalha na SAP, não, acho que foi na turma anterior, tá? Chegou aqui para cumprimentar a gente. Eu canso de receber aluno aqui que vem, faz 10 anos que o cara se formou, voltou aqui e ficou esperando terminar a aula da turma anterior para me dizer aqui, professor Alexandre, eu vim aqui para te dizer que, né, quando eu estava lá no segundo período assistindo suas aulas, eu não sabia nem como é que eu ia encaixar isso aí na minha vida, mas essa disciplina de fundamentos do sistema de informação aqui foi uma das que mais me ajudou eu chegar onde eu estou na minha vida profissional agora. Né? Então, não estou querendo me gabar disso, tá? Porque de fato, eu sei que isso aqui é importante para vocês, mas só pode ser importante, só pode funcionar se vocês fizerem parte de vocês. Tá? Se eu chegar aqui, é fácil eu chegar aqui e ficar 50 minutos ou 100 minutos aqui jogando conteúdo para cima de vocês, o aprendizado é quase que zero. Tá? Então é importante que vocês façam esse modelinho de, você já tem o capítulo para ler antes da aula, você já tem um vídeo para assistir antes da aula, é um modelinho pós-pandêmico, tá? Porque de fato eu mesmo fazia assim antes da pandemia, mas ele funciona melhor porque ele permite que vocês fizeram agora nesses 50 minutos que eu dei para vocês lerem e agora já estou começando a entender do que se trata aqui a coisa, né? É o que você tinha que ter feito em casa. Por isso você já chega aqui com a dúvida, né? Já chega aqui com... pode até ser que de repente, né? Bom, eu ia fazer um Kahoot com vocês hoje aqui, né? Mas o Kahoot nos permite avançar no diálogo, mas pelo menos, professor, eu tenho uma aluna do outro período lá que disse, professor, eu não entendi porque, e ela foi num detalhe lá, tá? Mas eu percebi que ela leu tudo, não foi assim que ela peguei um detalhe aqui só para pegar o professor no pulo, nem eu lembrava direito, eu falei, eu li isso aí hoje de manhã de novo, mas deixa eu voltar lá para ver, foi aquele trechinho lá em que um dos autores lá citados no trabalho aí, ele disse que ele primeiro falava em tecnologias sustentadoras e tecnologias disruptivas, e que depois ele optou por falar em inovações sustentadoras e inovações disruptivas, porque ele percebeu que não, isso não acontece só com tecnologias, ou pelo menos não acontece só com aquilo que as pessoas normalmente pensam como sendo tecnologia. Tá? Eu tenho uma visão bem aberta de tecnologia. Né? Você já deve ter me ouvido falar aqui que, para mim, a fala é uma tecnologia. Se foi desenvolvida pelo ser humano, tá? É uma tecnologia, é algo que nós criamos, que não existia antes, nós criamos para nos ajudar a ter para nos tornar mais eficientes. Tá? Tecnologias vão nos tornando mais eficientes. Mas aquele autor especificamente diz assim, será que todo mundo pensa com essa visão tão abrangente, que a fala é uma tecnologia? Ele diz, talvez não. Então, deixa eu dizer que não estou falando só de tecnologias que podem ser percebidas como de melhoria contínua, portanto sustentadoras, ou como de mudanças radicais, que mudam tudo em volta, que aqui a gente está chamando de mudanças de tecnologias disruptivas. Tá? Não precisa ser só tecnologia, posso mexer no processo. De novo, para mim o processo é tecnologia, mas não é para todo mundo, tá? Então o autor preferiu fazer isso. Mas veja, se você chega a ter esse tipo de dúvida no texto, significa que você de fato consegue aprender muito daquilo ali. E eu tenho certeza que essa aluna hoje, vamos dizer, ao ter esse nível de dúvida antes de vir para a aula, ela sai da aula com algum aprendizado que vai ficar para a vida dela. Agora, quando eu chego aqui e falo alguma coisa na frente de vocês, e você já está meio com sono, né? Sabe o quanto disso vai ficar? Espero que alguma coisa fique ainda, tá? Mas é muito menos do que. Então, vamos tentar ser mais eficientes no nosso aprendizado. Tá? Vamos ir mais eficientes e mais eficazes, já que nós aprendemos a diferença das duas palavras aí, né? Vamos tentar, primeiro, gastar uma energia antes para que a gente aqui possa concentrar a nossa energia numa consolidação ou no lapidar aquele conhecimento. Tá? Eu acho aqui que o mais importante, talvez, desse texto, não seja... o nosso texto aí, quer dizer, o João Armênio e eu, nós estávamos lá, o João Armênio, como eu comentei com vocês, ele era funcionário da Siemens aqui no Brasil, e ele percebia que a Siemens era uma empresa... O que vocês acham que é uma empresa de telecomunicações tradicional, uma empresa que está aí desde... A Siemens tinha sido fundada em 1890, eu acho, mais ou menos. Tá? Então ela estava aí... quase 120 anos no mercado de telefonia,
Vocês acham que a postura dessa empresa vai ser uma postura de inovação incremental, ou seja, tecnologias suportadoras, ou ela vai estar tentando inventar alguma coisa radicalmente nova? Oi? Suportadora, tá? Ela é aquele negócio. Quem está ganhando, sabe aquela história, não se mexe em time que está ganhando? Ou mexe só um pouquinho, né? Você tem 11 jogadores lá, o time ganha todas as partidas, você quer experimentar? Experimenta um jogador novo, você não troca metade do time. Tá? Quem pode fazer uma... Quem pode se dar o luxo de mexer radicalmente é quem tem muito pouco a perder. Então, uma startup... Por que startups normalmente têm ideias tão radicalmente novas? É porque elas podem se dar o luxo disso. Tá? Uma startup, se ela testar algo radicalmente diferente, disruptivo, e aquilo não funcionar, o que se perde? O tempo, talvez umas 10 pessoas por um ano. Ah, isso não é nada. Até grandes investidores às vezes apostam em, investem em 100 startups dessas diferentes, e dizem, olha, assiste lá uma palestra de 5 minutos, uma apresentação de 5 minutos lá do fundador de uma startup dessas, gosta da ideia e diz assim, vai te dar aí $100,000 para você trabalhar nessa ideia pelo próximo ano. Basicamente é para ele poder contratar algumas pessoas e avançar um pouco naquela ideia. Tá? Só que ele não faz isso só com uma, ele faz isso com 100 empresas, $100,000 para cada uma, com 100 empresas, com 10 milhões. Para um bilionário aí é troquinho, né? Ele sabe que ele gastou 10 milhões ali. Se uma daquelas 100 empresas acabar trazendo uma ideia radicalmente nova, né? Ela paga por todo o dinheiro que foi desperdiçado nas outras. Né? Mas note, ele tá, quem está, inclusive quem está, tem casos em que quem está investindo é só o dono da empresa ali, o dono da startup e algumas pessoas ali que acham a ideia legal e que acham que vale a pena ele apostar, gastar a energia, gastar o tempo dele de um ano, dois anos de vida dele para ver se aquilo ali avança. Né? Mas uma empresa grande, consolidada, não vai dizer, gente, vamos gastar um ou dois anos da nossa energia aqui para ver se alguma ideia nova avança. Eles têm ideias já consolidadas que funcionam bem e que, a princípio, parece que vão continuar funcionando bem. Né? Um alerta aí que a gente acabou colocando dentro desse artigo, eu sou um coautor do artigo, então fica até meio estranho, eu estou me citando, né? Porque, mas quando a gente tem um coautor num trabalho desse, o trabalho é muito mais do João do que meu, tá? Eu ajudei meio que a dar a direção, dar a ideia, dar a direção, ele escreveu a maior parte e depois eu fechei o texto. Né? Então é por isso que aparece ali uma citação ao livro de vocês aí. E algo que eu falo sempre, que é risco da trajetória. Tá? Uma empresa que tem uma trajetória de sucesso dificilmente escapa daquela trajetória. Ela prefere ficar fazendo mais do mesmo, né? Sempre, e acreditando que fazer mais do mesmo vai ser o que vai levar ela a uma vantagem competitiva sustentável ao longo do tempo. Mas não tem nada sustentável ao longo do tempo, né, em épocas de mudança radical. Se o mundo está mudando à sua volta, por que é que você deveria acreditar que aquilo que você faz vai continuar tendo relevância para as pessoas? Né? As empresas fazem isso porque elas não conseguem escapar da sua trajetória de sucesso. A sua trajetória de sucesso leva ou se transforma na sua trajetória de fracasso. Não estou rogando praga em empresa nenhuma, tá? Mas e nenhum de nós vai viver 1000 anos para ver se eu estou certo nisso, né? Mas daqui a 1000 anos, né? Se alguém for, vamos ver quais aquelas empresas que eram bem sucedidas lá no início do século 21, né? Vamos ver agora no século 31, quais delas ainda continuam bem sucedidas? Eu vou dizer muito provavelmente nenhuma. Aliás, é só a gente ver quantas empresas com mais de 1000 anos a gente conhece. Tem alguma empresa que se conhece com mais de 1000 anos? A Igreja Católica. Tá? Mas mesmo assim já levou vários solavancos aí, não, né? Será que dura mais 1000 anos? Se eu tivesse que apostar, eu gostaria que não. Tá? Mas enfim, eu estou chamando de um empreendimento, né? Mas empreendimentos comerciais, tá? Porque vender o paraíso parece vender, né? Vender o céu parece ser algo que... E até uma coisa que vende eu não preciso entregar, né? Pelo menos não preciso entregar dentro desse mundo aqui. Me parece um negócio mais sustentável, né? Mas vender um produto que interessa, vendeu? Estava comentando com o povo que está aqui na sala e até peço desculpa para quem estava online aí, porque eu devia ter ligado o microfone aqui pelo menos, que será que o Google, né, estava conseguindo mapear
o TikTok como um concorrente, como um mecanismo de busca, né? As pessoas sérias do mundo, aqui eu estou chamando pessoas sérias, qualquer um que tenha, para deixar vocês de fora das pessoas sérias ainda, qualquer pessoa com mais de 21 anos de idade, né? Então vocês ainda estão quase virando gente séria, né? Dentro dessa definição medonha aqui, mas pessoas sérias do mundo nunca entraram no TikTok. Tá? Mas os adolescentes e pós-adolescentes, e aí eu estou incluindo vocês aí, que ainda não viraram pessoas sérias, né? Vocês fazem busca no TikTok ou no Google? Quem faz busca no TikTok aqui? Levanta a mão. Só pra... Vou levantar a mão só para ajudar vocês a levantar a mão. Eu nunca entrei no TikTok, tá? Ó, tem alguém lá? Hã? Tipo, quando é, sei lá, roupa de cabelo, é no TikTok. Não, mas eu na aula passada aqui com a turma do primeiro período, talvez tenha uma diferença grande. Talvez vocês já estejam virando com gente séria e o pessoal do primeiro período ainda não. Embora eu esteja achando eles mais sérios que vocês com relação à atitude da aula de hoje, né? Mas na aula passada eu perguntei para eles, ele tava falando de conhecimento tácito e conhecimento explícito. Tá? O conhecimento tácito é um conhecimento internalizado que é difícil de você compartilhar com outras pessoas. Tá? Às vezes você precisa externalizá-lo, você precisa encontrar uma forma de transformar aquele conhecimento em algo que possa ser codificado para que os outros possam entender. Né? E o conhecimento explícito é aquele que está já colocado numa regra, num programa de computador, enfim, em algo que muito facilmente os outros também conseguem compreender. Eu estava com uma certa dificuldade aqui de fazer essa diferenciação para falar para eles. Eu falei, deixa eu procurar no Google. Antes de eu terminar de buscar no Google, já tinha um aluno aqui mostrando lá no TikTok. Está aqui, professor, a resposta. E ele, se vocês quiserem, se tiverem curiosidade, entrem lá no vocês sabem, no material da nossa aula. Eu sempre ponho isso, eu deixo essas gravações aqui, porque pode ser útil para alguém que faltou a aula, enfim. Na aula passada, vocês fizeram um Kahoot aqui no segundo horário, mas eles tiveram essa aula sem Kahoot, então uma aula foi meio diferente, e nessa aula aqui foi justamente, aí eles me mostraram lá, uma menina lá, obviamente, para aparecer no TikTok, tem que ser alguém geração TikTok também, né, falando de conhecimento tácito e conhecimento explícito de uma forma que eu disse assim, nossa, será que ela é filha do Nonako do Takeuchi, né, não podia ser porque não era japonesa, né, mas eu disse, que parece, né, assim, a pessoa falando, mas é claro, assim, aquele negócio, foi lá, ela, enfim, eu não sei qual é a lógica do TikTok lá, o que leva alguém a falar de uma teoria de conhecimento sofisticada, né? Num lugar onde as pessoas sérias acham que só tem dancinha. Mas nota, as pessoas sérias estão certas? Claro que não. Tá? Elas estão na sua trajetória de sucesso, aquilo que deu certo para elas. Tá? Por isso não estou aqui desqualificando o TikTok como uma tecnologia disruptiva, talvez, que venha a ser a forma como o mundo vai conseguir perguntas, né? O novo grande oráculo. Né? Para a minha geração, o Google era o grande oráculo. Quando ele não sabia alguma coisa, ele perguntava para o Google. Né? Para essa geração de vocês, para mais novos, talvez essa pergunta seja feita para o TikTok. Né? Então, o TikTok talvez seja uma inovação disruptiva para o Google. Será que estava no radar do Google? Eu acho que o Google sempre olhou lá para o Bing, assim, com pouca preocupação, porque eles sabiam que estavam na liderança, mas... Eles olhavam para o Bing, para o Yahoo, quem tem um navegador, um buscador aí, parecido com o meu? Eu acho que eles não estavam preocupados com o TikTok. E qual é a característica disso? Quando você não está preocupado, você não tá no teu radar, né? E nem poderia estar no seu radar, se você for ver lá no Google, né? Se for ver, quer dizer, nós não temos acesso às planilhas de resultados deles. Mas os diretores do Google lá deviam estar tranquilos, porque não, está tudo certinho aqui, a lucratividade esse ano está parecida com a do ano passado. Por quê? Porque o TikTok... não está roubando o usuário do Google, ele está criando uma nova base de usuários. Tá? O Google não estava interessado nas crianças, nos pré-adolescentes, nos adolescentes ou nos ligeiramente pós-adolescentes. Tá? Mas notem que o fato de o Google não estar preocupado com e não ter essa gente no seu radar, também permitiu que o TikTok crescesse, né? Fosse ganhando eu digo assim, uma musculatura para a hora que o Google perceber, o TikTok já poder brigar. Porque a pior coisa que tem para uma tecnologia disruptiva é ser percebida muito rápido. Eu já te dou a voz aí, tá, Alexandre? Só, percebe, se você tem uma tecnologia nova e disruptiva, você quer ficar fora do radar dos grandalhões do mercado pelo tempo que você conseguir. Você vai ganhando outros mercados que não podiam ser atendidos por eles, até porque são mercados que aceitam um produto de pior qualidade. Tá?
aceita um produto. Por quê? Porque é mais conveniente, é mais barato, o que quer que seja. O disruptivo, para ele crescer, ele tem que ser. Ele nunca começa tão bom ou melhor do que o outro. Por daí, aquele rompimento seria muito rápido, mas os grandões lá dizem: opa, espera aí, tem alguém ameaçando a gente. Ele vai lá, o grandão ainda é grandão, o outro ainda é muito pequeno, ele vai lá e compra. E às vezes compra para jogar no lixo. Quantas vezes a gente vê tecnologias começarem a aparecer e ninguém mais ouve falar naquilo? Ah, se você for investigar, é porque alguém mais poderoso e que se beneficia da tecnologia tradicional prefere continuar fazendo melhoria contínua, né, melhoria sustentadora na tecnologia tradicional, do que eventualmente desenvolver uma tecnologia nova, radical, porque tem risco aí. Ele prefere comprar. Então, eu não sei se vocês já ouviram aí de startups que foram compradas, e dizem: opa, então agora foi comprada porque a empresa quer desenvolver aquela tecnologia. Não, ela comprou para matar mesmo, comprou para tirar do mercado. Tá? Alexandre estava com a mão levantada, depois Roger. Eu acho que eu fui contemplado com o que você falou. E a minha sinal é justamente isso, que o autor do texto, ele cita alguns autores, né? Que falam justamente que a tecnologia evolutiva não pode ser tão boa inicialmente, né? Para não despertar essa atenção dos seus clientes. Parece meio contraintuitivo isso, né? Mas é assim, o inovador disruptivo, ele não quer chamar atenção no primeiro momento, ou pelo menos quer chamar atenção daqueles que são os grandalhões, tá? Naquele momento, que ele ainda precisa continuar desenvolvendo a sua tecnologia. Então ele conta com só um pouquinho, Daniel. Vamos ver o Roger lá antes, depois Daniel. Roger. Eu queria falar que um exemplo que... É como você está falando, da galera de 21 anos, eu já estou com 30 aí, quase 31. Mas uma ferramenta que talvez muita gente já não tenha nem visto foi o Snapchat. Surgiu, bombou instantaneamente, sucesso. O Facebook foi lá e copiou a função do Snapchat no Facebook, no WhatsApp, no Instagram, botou aquelas stories em tudo, e o Snapchat ficou ok então, né? Não tem espaço para mim. Quando você está brigando com alguém muito poderoso, você, né, e você ainda não desenvolveu a musculatura para isso, né, as suas chances de vitória são pequenas. Né? Então, de fato, o Snapchat teve essa... É isso aí. Ele, o grandão chegou e falou: boa ideia. Tá? Isso, e nesse caso, o que era absolutamente radical para o Snapchat, para quem já estava lá consolidado, virou algo incremental. Eu vou fazer só mais isso aqui, não vai, né? O que podia ser uma mudança completa de tecnologia, vamos mudar de lado totalmente, virou só um, vou aproveitar aqui algumas coisas. Gostei de umas ideias aí, cara. Eu lembro quando eu tinha a idade de vocês, eu e alguns colegas aqui da UTFPR pensamos em algum momento lá, a gente era eletrônico, né? Bom, já tinha muito LED por aí. Mas LED não era usado ainda para fazer nem farol, nem lanterna de carro. Naquele tempo não dava para a gente pensar no LED ainda para fazer farol, porque não tinha potência, não tinha capacidade de iluminação para ser farol. Mas para ser lanterna, a gente achava que já dava, né? Lanterna de freio, lanterna de ré, né? E eu lembro que ele fez uma série de testes na garagem de um colega meu ali, que era assim, de pegar, comprar LED, comprava LEDs aqui na 7 de setembro, naquela outra rua ali que tem, né, de eletrônico. A gente comprava um de LED, a gente fazia umas resinas lá, transparentes, mas da cor, pra gente ver se aquilo lá funcionaria bem. E os resultados pareciam ótimos. Aí dizem: cara, por que a Volkswagen, né, não tá fazendo lanterna de ré e tudo com LED? Naquela época, menos, mais barato, mais resistente, tinha uma série, tinha uma série de vantagens. Só que nós éramos 3 ou 4 estudantes aqui, a gente dizia assim: tá, como é que nós vamos proteger essa nossa ideia? Tá? Se a gente for lá fazer uma reunião com a Volkswagen lá em São Paulo, né, eles vão pagar um almoço pra gente lá e vão dizer: boa ideia, molecada, volta lá pra Curitiba, quem sabe dar uma ligada pra vocês. E no dia seguinte eles botam a turma deles. Nós não tínhamos como proteger aquela ideia. Tá? Bom, 20 anos depois, 20 não, 30, 40 anos depois, 30, 35 anos depois, essa ideia tá em toda parte. Eu não posso nem dizer que, sabe, nós, se a gente fosse tentar fazer uma patente naquela época disso aí, que a gente também não tinha nem dinheiro para isso, então a gente ia ter que chegar para os caras e pedir: vocês ajudam a gente a fazer uma patente? Eles diziam: vou ajudar, fica esperando lá em Curitiba que você vai ver, né?
Percebe, quando você está do lado do seu pequeno, você diz assim, não dá nem para você levar a ideia para o grande ainda, porque ele vai roubar a ideia de você. Então, o que acabou é que nós abortamos fazer, seguir com aquela ideia, fizemos outras coisas, mas não fomos por ali, né? Se o pequeno consegue, nesse caso ele não tinha essa possibilidade, né? Até porque ele ia ter que negociar, obviamente, com a indústria automobilística, que era grande, né? Mas se isso aí fosse alguma coisa que fosse para atender um outro mercado, né? E se ele pudesse ainda atender um mercado secundário, que não é atendido pelo grandão, a gente ia ganhando, né? Ia se tornando economicamente mais forte para, na hora que tivesse que se apresentar para o grande mercado, a gente ter condições de fazer isso. Daniel. Professor, eu estava pensando assim, tem como uma tecnologia disruptiva, ela ser bem aceita no primeiro momento e depois ela meio que ser negada? Eu pensei assim, como exemplo, meio que um metaverso, assim, parece que ele fez muito um hype assim, no primeiro momento, e depois não apareceu se efetivou como tecnologia. Note que essa aí fugiria até um pouquinho dos nossos exemplos, porque em geral vocês viram que a tecnologia disruptiva aparece de uma empresa nova, né, e as empresas mais consagradas já, em geral, trabalham em cima de melhoria contínua, né? O metaverso já estava sendo apresentado por uma empresa grande, né? Eu teria que ler e pensar mais sobre isso, porque muita coisa aconteceu ali desde o anúncio do metaverso. Até hoje, uma série de outras tecnologias começaram a aparecer aí como sendo alternativas. E a gente tem muita coisa. Quando o Google lançou, por exemplo, lançou um protótipo lá, o Google Glass, também foi, né, um monte de discussão disso. E na sequência, primeiro, em geral, essas grandes inovações não surgem das grandes empresas, mas às vezes acontece, até para mostrar que não é nada definitivo. Mas mesmo nesses casos, notem que a inovação disruptiva, ela é super arriscada. Lembra lá do cara, né? Ela está querendo brigar com tudo que já existe. Dizer que tudo que já existe não, né, precisa ser substituído. Então, ela tem que ser capaz de atender algum nicho pequeno no início, né? A maior parte dessas tecnologias, essas que não deram certo, já são apresentadas como uma tecnologia para pegar o grande mercado uma vez só, tá? E provavelmente elas acabam carecendo de aceitação pelo mercado. Alguém teve a ideia de que isso aqui todo mundo vai querer. Mas entre alguém ter uma ideia de que isso aqui todo mundo vai querer e de fato todo mundo querer, né, existe um espaço grande que é justamente aquele da apropriação da tecnologia pelo usuário. O usuário que tem que dizer se ele quer aquilo ou não. O Steve Jobs era muito competente em antecipar o que os clientes de fato iam querer, né? Não sei se ele era muito competente ou se ele teve sorte várias vezes em seguida. E aí a gente acha que ele é muito competente, talvez na próxima tentativa dele fosse um fracasso total, né? Que também é um grande risco do inovador disruptivo, é que de repente tudo que ele toca vira ouro, né? Daqui a pouco ele acha que de fato tudo que ele toca vira ouro. Não, tudo que ele tocou até então virou ouro, né? O que garante que da próxima vez vai virar ouro também? Existe um problema, é risco da trajetória do mesmo jeito, né? Alguém que sempre fez certo, em determinado momento ele começa a acreditar que só por ser ele que está fazendo vai dar certo. Então tem um gráfico interessante nesse artigo aqui que merece a nossa atenção. Professor, tem mais uma dúvida também, que é com relação ao gráfico que você colocou. Do gráfico que eu vou colocar? Deve ser esse. Eu acho que só tem um gráfico aqui nesse. Esse aqui? Não, é sobre as pontas que você usou. Sobre? Eu tenho que voltar nesse aqui já, tá? Mas vamos lá. Eu estava vendo que essas tecnologias, como fontes credibilizadas, acho que você passou por isso. Estava lá em cima. É o primeiro. Ah, antes daquele lá ainda? É esse. Ah, essa tabela aqui? É, sim, as fontes utilizadas pela pesquisa, deu para ver que tem muito mais artigos utilizados nessas inovações disruptivas do que em si muito a mídia, né? E você acha que esse é um negócio talvez muito bom para a empresa? Você já deu uma ideia de que isso poderia ser, tipo, às vezes a empresa não poderia utilizar alguma forma de marketing da forma, ou talvez isso aí seja ruim por causa que mostra muito a competição o que eles estão fazendo, né? Pois é, isso aqui na verdade foi o que foi utilizado. E como foi o que foi utilizado?
porque foi o que ele achou no TikTok, brincadeira, no Google, né? Quer dizer, foi o que ele achou na pesquisa, ou em busca, não é no Google, mas em busca em base de dados, no Google também, e depois de achar uma fonte, às vezes aquela bola de neve, aquela fonte indicou uma outra, né? Então realmente chama a atenção aqui o fato de que a maior parte do que a gente encontrou aqui foram artigos, talvez até em função do tipo de tecnologia que ele estava usando para buscar, né? Se ele estivesse usando o TikTok, ele só ia achar vídeo, né? Mas deixa eu me concentrar nessa outra, naquele desenho ali, porque eu acho que ele para nós ele é importante, esse aqui, ó. Notem que a gente tem três flechas aqui, uma delas, essa a menos inclinada, é o desempenho que os clientes são capazes de absorver ou utilizar na tecnologia. Então notem que à medida que o tempo vai passando, os clientes vão ficando um pouquinho mais sofisticados, eles vão entendendo, mas eles conseguem absorver e utilizar mais uma tecnologia. Mas notem que é uma curva humana, tá? Consegue avançar naquele ritmo ali. E daí notem o que acontece lá com a tecnologia sustentadora aqui, tá? No caso da tecnologia sustentadora, ela vai se submetendo a si própria a uma melhoria contínua, a tal da melhoria né, da inovação suportadora, e rapidamente ela já passa, ela já entrega mais do que o cliente consegue perceber. Quando eu passo a entregar mais do que o cliente percebe, o que acontece aqui? Isso aqui não é valor percebido. A empresa está tendo custo para entregar uma tecnologia mais sofisticada, mas o cliente não está conseguindo absorver aquilo, ele não está percebendo, ele está pagando mais para usar o mesmo. Tá? Mas as empresas continuam, como elas estão no mercado competitivo, elas continuam querendo ficar melhor que o concorrente, né? Então elas continuam melhorando, botando mais uma luzinha, um somzinho, fazendo alguma coisa que é pouco importante para o cliente, mas que ela ainda acha que está conseguindo. O produto está ficando melhor? Tá, mas a questão é, ele está ficando melhor e está custando muito mais caro. Então, inclusive, pode ser contraintuitivo, mas a melhoria contínua, se for uma melhoria contínua de uma engenharia que não olha para o que o cliente de fato quer, ela corre o risco de tornar o produto muito sofisticado que o cliente precisa. Tá? Então, notem que aqui, cada vez ele vai ficando mais, o produto está muito mais sofisticado do que o mercado precisa. E olha o que acontece com a tecnologia disruptiva. No começo aqui, a maior parte dos clientes, como o cliente percebe, né, e consegue absorver muito mais do que a tecnologia disruptiva consegue entregar aqui nesse tempo, no começo aqui, o cliente tradicional não está nem olhando para a tecnologia disruptiva. São outros clientes novos que estão se abastecendo dela, né? Mas daí o tempo vai passando, a tecnologia disruptiva também vai melhorando. Ela vai atendendo aqueles clientes dela, que não são os clientes do grande mercado. Só que olha o que acontece num determinado momento aqui, ó. Num determinado momento, ela atinge exatamente aquele ponto que é necessário para o cliente tradicional. Ela até supera um pouco, né? E aí é um custo muito menor do que a tecnologia sustentadora, tá? Porque todo esse desempenho que não é percebido, se ele não é percebido, ele não é valorizado. Ou seja, tem custo ali que não se converte em preço. Tá? Então notem com a tecnologia disruptiva, a partir desse ponto aqui, ó, eu não sei se quem está online lá consegue enxergar se o meu cursor aparece, parece que não, mas eu estou com o cursor exatamente na intersecção da flecha da tecnologia disruptiva com o desempenho percebido pelos clientes. Quando passou desse ponto, esse aqui é um ponto de reviravolta no mercado, que a partir daqui, até o cliente lá da tecnologia tradicional começa a olhar para a tecnologia disruptiva como se, opa, essa aqui está melhor para mim. Então, ele passa a ter todos os clientes que ele já tinha, ou seja, pode chegar um ponto em que o TikTok vai ter todos aqueles que já estavam acostumados a ver dancinha e fazer consulta, também fazer pesquisa séria no TikTok, mas num determinado momento, aqueles que nunca tinham nem olhado para aquilo vão olhar ali e dizer, caramba, isso aqui está melhor do que o Google para fazer pesquisa. Tá? Vou começar a usar também. Tá? Então percebam que os riscos da trajetória de melhoria contínua ou da inovação sustentadora, você vai tornando a tua tecnologia cada vez melhor, ou a tua tecnologia ou a tua inovação cada vez melhor, mas talvez de uma forma que o usuário nem percebe. E também a forma de você introduzir uma tecnologia disruptiva de modo que ela não brigue já de cara aqui. Se ela brigar já de cara com a tecnologia sustentadora, pode acontecer aí um fenômeno bem lembrado por... Quem foi? Foi o Roger ali que falou. Um fenômeno Snapchat. Tá? A tecnologia era boa, talvez fosse até melhor, mas ela foi engolida antes de poder, de fato, ser a... Vamos dizer, uma das grandes. Né?
Faz sentido para vocês? Tá? Gente, eu preciso que vocês realmente... essa disciplina não demanda muito de vocês. Eu sei que quem está fazendo aí... Tem algumas disciplinas desse segundo período aí, que, uma pelo menos, né, que eu sei que suga a alma de vocês. Mas você tem que guardar, pelo menos... Eu preciso de uma aula para outra, duas horinhas. E não precisa nem ser... eu não preciso daquele nível de concentração completamente... Quer dizer, acho que preciso, tá? Duas horinhas, fazer uma leitura bem feita. E depois, e pensa, o vídeo... Vocês não precisam assistir o vídeo, vocês podem só ouvir o vídeo. No ônibus, tá? Tem que ser focado também, mas pode ser até ouvir no ônibus. Então, não dá para eu ter uma turma inteira. Eu sei até que tem alguém aqui que deve ter sido penalizado nesse grupo aqui, que é provável que tenha alguém que tenha lido e que está sendo solidário aos colegas aí na leitura. Tá? Mas não dá para ter uma turma inteira que não se prepara para uma aula. A aula que é preparada para ser desse jeito. Se eu preparasse para simplesmente chegar aqui e fazer uma palestra para vocês, tá? Aí, de fato, vocês não precisam se preparar antes. Ah, eu vou chegar lá para ser surpreendido com o que é que o professor vai dizer. Mas eu não acho que faça sentido a gente fazer nesse sentido, porque a capacidade de absorção de vocês, vamos pegar aqui, ó, né, no modelinho aqui de novo, né, o desempenho dos clientes, o que vocês são capazes de absorver, é em etapas. Lê antes, assiste o vídeo, vem para aula, e eu digo, vocês vão, né, aí vocês vão lembrar, daqui a 20 anos vocês ainda vão conseguir usar isso aqui. E isso aqui daqui a 20 anos vai fazer muito mais diferença na vida de vocês do que algumas das disciplinas que estão acabando com o sono de vocês nesse momento. Tem que acabar com o sono também, porque aquele tipo de disciplina só dá para aprender um terror mesmo, tá? Então, pode ter certeza que o que o professor está fazendo lá é cruel, mas ao mesmo tempo é o único jeito de aprender aquela disciplina. Se eu tivesse ensinado aquela disciplina, ia ser daquele jeito também. Tá? Mas, saibam que aquilo lá não é a única coisa na vida, e aquilo lá só ajuda vocês a entrar no mercado. O que vai fazer vocês serem alguém com diferencial no mercado vai ser conseguir fazer pesquisa no TikTok, na brincadeira, conseguir fazer pesquisa de jeito que os outros não sabem fazer. Quando tiver todo mundo pesquisando no TikTok, você vai ter que achar uma outra forma de se diferenciar. O que é valorizado no mundo é quem consegue fazer coisas que os outros não conseguem. Uma crítica, eu estou até sugerindo ali para o Pedro que ele leve a dissertação de mestrado dele nessa direção, de, opa, vamos estudar então esse negócio do TikTok como mecanismo de busca agora? Porque eu começo a pensar, uma geração que vai, na hora que precisa buscar o conhecimento, vai buscar no TikTok, é uma geração que precisa de informação visual e auditiva só. Já reconheço isso, por isso que eu deixo o videozinho lá para vocês. Tá? Visual e auditivo tem que estar ali também. Mas quando todo mundo só consegue alguns minutos de atenção no TikTok, significa que tem um espaço enorme para alguém se destacar no mercado por ser quem consegue se focar e ler um texto de 10 páginas. É por isso que eu estou treinando vocês para serem os caras que conseguem fazer isso aí, tá? Eu sei que vocês não gostam muito disso, que é chato, é diferente, mas é se treinar para aquilo que você não está sendo levado naturalmente pelas tecnologias que você usa, tá? Ser capaz de ler um texto e fazer sentido dele vai fazer mais diferença para a geração de vocês no mercado do que conseguir ver a dancinha no TikTok, ou mesmo conseguir ver uma explicação séria de como resolver um problema no TikTok, que isso todo mundo vai conseguir. Todo mundo consegue olhar para um videozinho por 30 segundos, né? Se tiver 10 minutos, já começa a ficar, eu sei, os meus vídeos também já começa a ficar complicado. Por isso que se foquem nisso, tá? Então, espero não ter mais esse tipo de situação. Para mim, é decepcionante, porque eu também digo assim, aí eu não consigo fazer diferença, né? Mas vamos, então, caprichem, encontrem lá duas horinhas entre uma aula e outra para fazer o... Vocês têm que fazer. Para a próxima aula já é o capítulo 5, né? Tudo que tem relacionado ao capítulo 5 já tem a ver com a próxima aula, tá bom?